último recado, eu tô fazendo banners pra YouTube. Pra quem tem canal. Logotipo também ali pra botar no canal, né? Ilustrações. Autorretrato. Edição de vídeo. Não só pra quem tem canal, mas pra festas de aniversário. Pra qualquer tipo de festa, na verdade, né? Então, quem tiver interesse, comenta aí. Ou comenta na playlist ali, Mike Edições, que eu vou ali e respondo pra vocês.